gear. Não marcou a falta, deu a lei da vantagem. Segue o jogo. Volte. Manuel Ugarte. Bonancia. Ugarte. Bonancia. Com a bola. Volte. Liso o PP. Aparece linha defesa, corta. Vem gente com ele. Desarme na moral, sem cometer o pênalti, que maravilha. Ugarte. Oyarzabal. Recupera a bola. Ainda no campo de ataque. Quero ver. Manuel Ugarte. Retorna a marcação. Vem a bola. Segura a posição, quer espaço. Até o campo se faz a defesa. Pronuncia. Não foi
para passar a régua no primeiro tempo. Intervalo de jogo. Fox está comandando o placar. Bola rolando no segundo tempo. Autorizou a arbitragem. Vamos nessa. Descem, ganham o campo. Olha que eu via potencial no ataque. A defesa recupera. Foi a Sábal. Bola perdida. Dudu recebe. Chega bem para fazer o corte na área. Ele vai descendo com opção. Recupera a defesa e o lance era bom. Aqui. Boa leitura do lance. Corta bem com o passe. Não conseguem ficar com a bola de novo. Bola por cima, o passe é bom. Pressiona e rouba, continuando o ataque. Palmer. Laus. ADM. Toma a bola no campo de defesa. Tenta proteger a bola. Carmen Menayo. Ugarte.
Pepe. Volte. Bonancia. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Guga, parece que adotaram uma nova estratégia. Agora estão apertando a marcação lá na frente para retomar logo a bola, pegar a marcação desprevenida e chegar rápido ao gol. Eu acho bem interessante essa tática. Tem tudo para funcionar. Nessa posição, a cobrança direta é a melhor opção. Pressão nele, não pode perder aí. Chega para cortar o passe. Do Boné. Com a bola.